Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos eu, meu personagem aqui, e vocês podem ver que tem um bicho parado lá em cima, tá ligado? E é basicamente o bicho que eu vou tamar, cara. Vou tamar no estilingue, velho, porque eu sou vida louca, velho, porque eu tento fazer qualquer coisa, cara. E vamos tentar fazer qualquer coisa aqui, porque é o seguinte, eu preciso dele, porque ele é aquele bicho, né, que dá água, né, que nos ajuda a manter a água e tal. Então ele ficou bugado aqui, cara, não sei o que aconteceu. Dá uma olhada aqui pra vocês verem. Deixa eu ver aqui, deixa eu tirar a águia deixa eu colocar a águia no passivo. Deixa eu ver se ela tá no passivo. Atacando o alvo, vamos lá, colocar no passivo. Beleza, beleza. Porque é o seguinte, ui. Calma, Metra, calma, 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 calma. Opa, aqui, ó, onde é que ele tá aqui? Ele tá bugadão aqui, ó. Vamos ver se ele vai. Só no rabo dele, vamos ver. Ou ele vai cair? Ah, ele caiu, velho. Ah, não brinca não. Primeira tentativa de domar esse bicho aí, já caiu. Já caiu, já deu uma de louco já. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver aqui. Ele tá fugindo, cara? É isso mesmo? Aqui, cara, aqui. Volta aqui. Volta aqui. Ele foge ou ele ataca, velho? Tô meio perdido aqui, cara. Vamos lá. Vamos ver qual é que é. Ele bugou lá. Ou ele é, eu acho que ele é igual a Fiômia, cara. Ele foge. Vamos ver, galera. Ó, tá aparecendo um xizinho lá, ó, quando eu atiro, vocês viram? Isso aí pra mim é novidade, cara. Deixa eu ficar aqui atirando aqui pra não ficar pegando sol, cara. Deitou, deitou. Deitou, cara. Agora eu não sei o que ele come. É fruta? Vamos pegar a fruta aqui. Vamos pegar a fruta. Galera, então é o seguinte. Neste gameplay hoje, a gente já está tamando aqui um bichinho. Coisa linda. Vou esperar a fome dele cair um golinho. Vamos pegar aqui bastante frutinha. Não sei se é fruta, se não for, tô na roça. Porque eu nem sei o que ele come. Então vamos lá. Galera, é o seguinte, muito obrigado pelo feedback de vocês. Daqui a pouco eu vou estar parando aqui, vou estar lendo os comentários de vocês. Como assim, Metralha? Você vai ler no meio do vídeo? Sim, cara. Vocês que me deram dicas, vocês que falaram nos últimos vídeos de Ark da nova DLC, eu vou estar falando, ó, fulano de tal deu a dica tal, fulano de tal me ajudou nisso, tal. Porque, mano, são vocês que movem o canal do Tio Metralha, são vocês, seus delícia. Então, vamos lá, cara, muito obrigado mesmo. O que você tá olhando a minha águia aí, cara? O que, que você está olhando a minha águia? Vai tomar uma pedrada, quer ver? Toma. Nossa, mas já? Já deitou, cara, uma pedrada? Nossa, só inventário, então vamos ver. Vamos ver se vai domar. Ah lá, cara, já vamos domar mais um bichinho aqui, ó. Ah lá. Ah, não, cara, Metralha tá muito overpower, cara. Vamos lá, vamos deitar aqui. Deitar não, né? Cair aqui. Ah lá, domei, ó. Xixilica. Nem sei como é que chama o nome. É Gernaboa? Ah, Gerboa. Opa, Gerboa, cara. Domei um Gerboa. Vamos ver aqui. Ah, cara. Cara, eu não quero beber água. Eu quero só acessar o inventário seu. Acessar o inventário. Aê. Beleza. É a frutinha que ele come? Vamos ver. Aí a frutinha já era, velho. Já domamos também. Lembrando que o thumb eu coloquei bem rápido aqui no servidor, cara. Só que eu não sei qual que é a... qual que é a cela dele. Ele tem cela? Como é que é? Deixa eu colocar aqui. Tio da água. Tio da água. Beleza, galera. Sem acento mesmo. Tio Metal é meio burrão. Não tô nem vendo. Vamos lá. Ah lá, cara. Nossa, mas ele se machucou bastante, hein, tiozão da água.
Tu se machucou bastante, hein? Deixa eu ver. Qual que é o nome dele, cara? O nome dele é. Galera, depois de ter domado o bicho aqui, vocês podem ver. É o Morerossauro, cara. E eu não achei a cela dele. Não sei se tá bugado. Não sei se. Não sei, galera. Eu vou ser bem sincero pra vocês. Eu vou estar colocando aqui, ó. No Ingram Points. Deixa eu ver. Porque normalmente a cela é semelhante ao bicho, né? Deixa eu ver aqui. Cela. Apareceu várias celas. No caso aqui, ó. Fiome, Parasauro. Olha lá, ó. Ictilossauro, sei lá. Pet, Raptor, Triceratops. Será que a cela do Triceratops é pra ele? Sei lá. Eu acho que não, cara. Não tem como ser a cela do Triceratops. Sabe? Terror, Parasauro. A manta, cela de manta. Que no caso é do mar, né? Do Dicurus, Estegossauro. E vamos ver aqui, galera. Não, ó, tem o pulmonoscópio de cara, não tem. Eu tô tentando achar aqui. Núcleos tecios, não sei o que e tal. Cela de. Ah, tá. Só pode usar o organismo para montar. Equipe um. Ah, tá. Sei lá, cara. Eu não achei aqui não. Rinoceronte lanudo, sei lá, cara. Sei lá, sei lá. Eu tô tentando achar aqui. Depois vocês deixam nos comentários o nome do bicho que é, porque. Vamos lá. Plesiosauro, tal. Mosasauro. Ah, gigante. Mosasauro. Cara, não achei mesmo. Ah, é particularmente assim, uma cela que. Porque o nome tem que ser semelhante, basicamente, do bicho aqui. Ou não, ou eu tô errado. Ou eu estou, sei lá, diferenciado aqui no esquema. E galera, depois a gente domou aqui, eu coloquei o bichinho aqui, olha que coisa linda, velho. Olha só. Ele ainda fica no meu ombro ali, ó. Fica olhando ali, ó. Se achando, né, vagabundo? Ficar no meu ombro, né? Vamos lá. Galera, e eu vou mostrar pra vocês agora como que eu fiz aqui um esqueminha bem prático, rápido, pra tá domando. Domando não, incubando um ovo de dragão, cara. Lembra no último episódio que eu fui. Que foi meio tenso eu roubar. O ovo do dragão lá e tal, que a gente tentou e fomos na correria, vai daqui, vai dali e conseguimos. Então, galera, tá aqui a localização. Cara, por que que eu não tô mais sentindo calor? Ah, tá, eu pensei que. Galera, então tá aqui, ó, o ovo. Eu coloquei aqui em várias fogueiras, ó, vocês podem ver. O que que eu fiz? Por que que eu fiz dessa forma? Porque eu queria mostrar pra vocês. Vamos acessar o inventário aqui. Deixa eu colocar mais. Será que tem mais? Não tem mais, cara. Vamos ver se vai dar certo. Ó, ele tá, ó. Como muito frio, vamos ver se eu aquecer. Ó, vou acender o fogo aqui, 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 vamos ver. Continua muito frio, galera. Então eu vou pegar madeira, vou apagar todos os fogos aqui primeiro. Por quê? Eu vou colocar mais madeira ali pra tá fazendo a incubação do ovo. Por quê? Precisa de um lugar muito, mas muito quente mesmo. Deixa eu ir aqui. Vamos lá, cara. Ah, tem uma árvore aqui, vamos quebrar. E árvore, galera, árvore, estilo de coisas aí é complicado, velho. É complicado tá conseguindo mantimento, conseguindo sobreviver aqui. Não é fácil não, cara. O pessoal falou pra mim, ah, tô louco, velho. Eu bati na águia. Não era pra ter batido na águia, metade. Você é louco da cabeça? Vamos lá, tem mais uma árvore ali. Eu vou quebrar mais umas duas árvores pra mim ter madeira suficiente. Que eu não sei quanto tempo vai demorar a incubação. A eclosão, a regaçação. E galera, o pessoal falou pra mim o seguinte: Metralha, faz isso, Metralha, faz aquilo, doma um bicho assim, doma assado. Então daqui a pouco eu vou ler os comentários da galera que deu as dicas mais importantes pro tio Metralha, tá? Ó, esse bicho aqui foi o que eu domei. Olha o nome dele, vamos ver o nome dele. Olha lá. Ó, espécie macho Morelatops. Sei lá, cara, era pra ter um nome semelhante da. No caso da. Como é que chama? Da cela, mas não tem nenhum nome. Morelatops. Sei lá, cara. Mas vamos lá. Deixa eu ver aqui, deixa eu fechar aqui. Vamos lá, deixa eu colocar madeira aqui também. Né? Que madeira vai ser importante em todos os aspectos. Colocar madeira aqui. Colocar madeira aqui. E acender, né? Vamos acender o fogo aqui. Vamos acender. Ó, três fornalhas não foi o suficiente, ainda tá frio. Deixa eu ver essa fogueira aqui se tá. Tá com sete madeiras só. Deixa eu colocar a mão um pouco. Acender. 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 E acender. Galera, olha quanto fogo tá para começar a incubação
do ovo, cara. Eu não sei se ele cair ali, ele vai morrer, cara. Incubando o ovo. Olha lá. Possa ser que ele caia ali e morra. Então eu tenho que já ser muito rápido. E também a fome dele vai cair muito rápido. Eu preciso de leite, cara. E como que eu vou pegar leite? Leite eu vou pegar lá com a mãezinha lá do dinossauro lá do bagulho, tá ligado? Mas como que eu vou pegar sendo que ele só toma baforada, velho? Isso daí eu vou tentando aí logo mais. Tá ligado? Que o bagulho é louco, o processo é lento. Só que, pra mim domar o primeiro dragão, galera, o que que eu vou fazer? Eu vou tentar dar dicas pra vocês da seguinte forma. Olha lá, galera. Tá indo rápido, cara. Olha lá, incubando o ovo. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar, tá? Eu vou esperar. Cara, eu tenho que ver se eu acho leite rápido, cara. Do jeito que tá indo ali. Será que se eu apagar a fogueira continua parado ali naquela parte ali? Ou não? Eu não sei, galera, como que funciona o sistema de incubação aqui de ovo. Deixa eu apagar aqui só pra ver se dá continuidade. Vamos ver. Ou se cai. Ah, uma fogueira a menos já foi suficiente, cara. Tem que colocar em cima ali, cara. Isso é louco, velho. Olha só. Só que eu tenho que achar uma fêmea pra roubar o leite. Pra depois que eu roubar o leite, eu tô dando pro filho de uma égua aí, cara. Só que eu diminuí a fome aqui nesse servidor. Cara, eu tô com sede. Deixa eu tomar água. Eu tô com sede. Sorte que eu parei perto de uma água aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. O que que é isso aqui, cara? Ah, tá. Pensei que era algum bicho morto. Vamos lá. Sorte que eu parei aqui, ó. Perto da água. Não, cara, volta aqui. Volta aqui, velho. Você é louco? Bebi água, cara. Não é pra jogar você. Você é louco, cara. Ele tipo deu uma de louco. Cadê ele? Tá aí. Aí, ó. Bichinho, você viu? Saiu correndo, velho. Bebi água. Tô com a sede no talo. Tô de boa. Na lagoa. Tô morrendo. Não sei por quê. Tá dando dano lá, cara. Vamos lá. Então vamos lá. Galera, eu nunca tinha visto o nascimento de um dragão, cara. Deixa eu ver aqui como é que tá a situação. Muito frio, cara. Você é louco. Cara, como que pode estar muito frio sendo que. Cara! Tem muita fogueira aí, cara. Nossa, velho. Tá muito frio ainda. Tá muito frio, velho. Galera, só que como parou ali. Eu acho que eu vou pôr uma fogueira aqui, cara. Pegar esse ovo aqui, vou jogar aqui no meio, cara. Imagina se eu como ovo sem querer. Tá muito frio, cara. Ele tá em cima da fogueira, cara. Ele tá frio. Tá quase cozinhando, filho de uma mãe. Deixa eu pôr um pouquinho mais pra cima aqui. Vamos lá. Cara, vamos ver. Tá muito frio ainda. Cara, estão atacando a águia, eu acho. Deixa eu ver aqui. Estão atacando a águia. Não, ou não. Não, tá de boa. É aquele bicho lá, filho de uma mãe, que tá com palhaçada, velho. Mano, não vai. Muito frio, cara. Como é que pode? Quantos graus estamos aqui dentro? 22, cara, por isso. Muito frio. Galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou ir atrás de uma águia, de um dragão. Fêmea, será que a gente consegue? Mas eu queria muito, muito mesmo estar tá mostrando para vocês. A localização, galera, que tem os dragões, né, no caso. Eu tô com medo daquele ovo. Eu vou apagar a fogueira, cara. Eu vou apagar a fogueira. Vou apagar a fogueira, vou deixar sem fogueira lá. Porque vai que esse ovo resolve, né, fecundar, cara, e tal, tá ligado? E aí ferra tudo. Aí ele cai em cima da fogueira e morre aí, ó. Como tá muito frio, vou apagar aqui umas fogueiras, vou deixar aqui, ó. Já apagado, pronto. Vamos apagar tudo. Vamos apagar tudo a fogueira. Para não gastar madeira. Depois eu coloco de novo. Vamos colocar aqui. Agora eu vou colocar o ovo aí para não ter problema de perder o ovo. Não, não é para dopar madeira, não, metralha. É o ovo, cara. Você tá meio complicado. Deixa eu ver aqui. Galera, lembrando que eu tô aprendendo aí muita coisa ainda. Deixa eu ver aqui, ó. Tá muito frio. Então ele não vai ter problema aí. Vamos sair daqui, cara. Eu preciso ir atrás de cristal. Então eu vou atrás de cristal. Cara,
um inscrito falou pra mim dar uma olhada aqui dentro desses riachos aqui pra ver se eu acho pérola, né? Sílica, no caso. Vamos ver se a gente acha. Eu não sei onde é que acha sílica, cara. Galera, mas é o seguinte, a gente vai atrás de... atrás da nossa fêmea, cara. Galera, a gente vai atrás da nossa fêmea. Da nossa... dragoa, no caso, né? A dragoa. Como é que é? A dragona? Vamos lá, galera. Só que eu quero primeiro... olha só que legal, cara. Temos umas ruínas aqui. Tem muito lugar pra explorar, galera. Tem muito lugar pra estar explorando. Tem tigre pra caramba ali também. Só que eu preciso achar cristal pra estar fazendo a luneta, cara. Pra mim tá olhando se é fêmea ou macho. Porque com... ah, ali, cristal, cara. Achamos. Cristal, cristal e cristal. Deixa eu só pegar esse cristal aqui, jogo rápido. Cara, se eu tivesse algumas flechas de narcótico... galera, deixa nos comentários aí e fala pra mim o seguinte. Como que doma aquele golem, gnolem, sei lá como é que é o nome dele. Fala pra mim, ó, metralha, doma assim, ó. Você tem que pegar 10 flechas, não sei o que mais lá e assim por diante. A gente vai tentando, tá ligado? Deixa eu ver aqui. Deixa eu liberar a luneta, que eu nem a luneta eu acho que eu liberei. Não, não liberei mesmo não. Vamos lá. Fabricação, deixa eu fabricar uma, duas. Já que eu perco, né? Pelo menos eu tô com alguma mais aqui. Vamos lá, galera. Agora nós vamos atrás da fêmea e vamos ver. Cara, eu quero só saber como é que eu vou fazer pra tá domando ela. Pra tá, tipo... porque você tem que dar torpor nela, tá ligado? Tem que dar torpor pra tá conseguindo pegar o leite. Olha os gnolls aqui, quer ver? Quer ver? Vai transformar. Olha lá, não falei? O bicho transforma ali e acha que a gente é tonto, cara. Essas pedras aí, filho de uma égua. Essas pedras aí do caramba. Desculpa aí, galera. Falei, me empolguei. Essas pedras amarelas, galera, nada mais nada menos do que aqueles golem. Que é aqueles bichos de pedra e tal. Eu quero muito domesticar um, mas eu preciso da ajuda de vocês. Nos comentários vocês vão falar. Metralha, vai domar com flecha, cara. Vai domar com narcótico. Vai domar com isso, vai domar com aquilo. E temos uma águia ali na frente, achei que era um dragão, não é um dragão. Cara, é muito fácil bugar aquele golem lá, depois... vocês viram lá que eu buguei bastante nas pedras, eu dei um corte no vídeo, que senão eu ia ficar até amanhã ali domando e não doma na pedra, cara. Eu só fiz isso pra zoar mesmo, que eu sabia que não ia domar. Ha! Pegadinha do malandro! Ah, velho, eu tô de zoeira, cara. Eu nem sei como é que domestica aquele bicho, tá? Pra ser sincero, eu não sei nem como é que domestica qualquer bicho aqui dentro. Ah, sai daí, bichinho chato. Titana não, noia. Vamos recuperar a estamina e vamos lá, galera. Agora a gente vai atrás de um dragão. Olha, golem tem bastante ali, ó. Vocês estão vendo ali em cima? Deixa eu ver aqui, cara. Agora é a hora da verdade, cara. Se eu achar mais um ovo, vou roubar. Se eu achar mais um ovo, vou roubar. Porque eu sou vida louca. Eu era vida louca, eu não sou mais. Agora eu virei universal, cara. Nossa, meu Deus do céu, velho. Cara, eu tô conseguindo ver tudo ali, tá ligado? Deixa eu virar aqui assim, de costa. Pelo menos aqui eu já vejo lá, ó. Vamos lá. Vamos ver qual que é aquele dragão ali, cara. Cadê, velho? Cadê o dragão? Aí eu olho ali. Caraca, velho, ele não para. Tá voando ali, então dá. Agora dá pra ver. Aí eu olho, ele já tá perto de mim aqui, já me atacando, velho, imagine. Olha lá, não falei? Você é louco, velho. Ou ele parou em algum lugar? Eu acho que ele parou, cara. Deixa eu comer aqui. Cadê ele, cara? Sumiu? Tá ali, ó, na minha frente, cara. Eu vou parar aqui, ó. Vou parar aqui. Beleza, vou parar. Opa, aí metralha. Aí sim, agora pegamos uma posição privilegiada dele.
É macho, cara. É macho. É macho, e aí ferrou. Como é que eu vou fazer? E também, como é que eu vou fazer pra dar torpor num bicho desse? Tem algum ninho aqui? Não. Não tem nenhum ninho, cara. Ó, ninho. Quer dizer, pode ser que tenha algum por aí. Vamos ver. Galera, pra mim tá pegando o leite do bagulho aqui. Eu vou precisar da ajuda de vocês, cara. Eu preciso de dois inscritos corajosos pra estar jogando com o Tio Metralha. Na próxima semana eu vou estar jogando com vocês, vou estar chamando vocês. E, cara, eu tô voando tão baixo aqui perto do lugar deles. Olha, vocês estão vendo que tem um bugado ali, né? E eu vou arriscar pra ver o que que é. Fêmea, cara! Level 14. Então, seria uma daquela ali que eu ia precisar, cara. Level 14 ali. Level 14 ali, ela tá bugada, cara. Daria pra mim meter umas flechas nela, deitar, pegar o leite e sair fora. Só que ao momento de eu tentar bater nela, ela volta pra trás e começa a detonar eu. Isso daí é fato. Caraca, velho. Olha quanto, velho. Deixa eu sair daqui que isso aqui não vai prestar. Isso aqui não vai prestar. Deixa eu sair daqui. Galera, mas é o seguinte. Galera, voltei aqui na base. Vocês podem ver. Voltei, já até acendi a fogueira aqui só pra deixar as coisas mais ou menos no jeito, galera, pra não ter problema. Já tá incubando aqui, ó. Já começou a incubação de novo. Vou até colocar um franguinho pra assar junto aqui. Cadê? Beleza, já coloquei um frango aqui. Cara, eu não sei como é que vai ser. Eu vou tentar esperar até o final da incubação. Mas isso aí vai ficar para um próximo episódio, galera. Será? Será? Possa ser que seja para um próximo episódio. O que que vocês acham? Quer que eu termine de incubar aqui? Não, galera. Vai ficar para um próximo episódio, tá? Eu vou estar incubando, né? Incubando, né? Blá blá. Vamos estar incubando o ovo. E vamos estar terminando o vídeo agora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito. Se inscreva no canal do Time Metralha. Tamo junto, é nóis. Valeu, Metralha Gamer, com mais um vídeo pra vocês. E é nóis.